Boa tarde, meus amigos, boa tarde, boa noite, bom dia. Sei que horas vocês vão ver esse vídeo, meus amigos. É um prazer, uma satisfação estar mais uma vez com vocês aqui. Desde já agradeço a todos vocês aí pela força. Chegou no canal, senta o dedo no joinha, eu trazer uma chacrazinha aqui, galera. Sítiozinho bacana, viu? No preço, agora sim. Isso aqui eu posso dizer, sim. Tá uma oportunidade única. São 4.500 metros quadrados. Lugar bem localizado. São 4 km para a cidade de Araripina, onde estou aqui na estrada principal. Olha aqui, ó. Cidade de Araripina aqui, ó. Aqui próximo. Aqui é a estrada principal que dá acesso. Segundo o canal, senta o dedo no joinha, curte e compartilha. Tá um pouco aqui em resta, galera, que o sol tá meio quente. Mas é assim mesmo. Aí aqui dá acesso a BR-585, que dá sentido aqui o sítio Wilson Souza, fica aqui próximo, e sentido Crato, Juazeiro, é isso aí, voltando para lá, Araripina, próximo, bem próximozinho da BR, um sítio bem da hora, bem bacana. Vou mostrar o passo a passo aqui para vocês, é bem legal, viu? Maravilha. E o preço que chama a atenção, apenas 60 mil reais, no estado do Pernambuco. Sítio Serra do Aperto, Araripina, Pernambuco. Vou mostrar o passo a passo aqui, é você ver. É top, top, top. Chegou no canal aí, galera. Se inscreva, curte e compartilha para nos fortalecer. Seu joinha é muito importante. Chegou no canal aí, senta o dedo no joinha aí com força. Porque tem pessoa que não deixa nem o joinha, galera. Mas é muito importante para cada dia a gente tá trazendo as novidades. Ó, com vários plantiozinhos de coco já. Manga. É um sítiozinho começado, lugar bem localizado, tem várias chacras. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Um lugarzinho bem da hora, ó. Ó, tem várias chacras da hora, ó. Energia, internet. Lugarzinho bem bacana, viu? Pra você passar o fim de semana, morar. E sem contar que vai ser vizinho de Wilson Souza. E o que chama a atenção é o preço, 60 mil reais. Bem bacana, viu? No estado do Pernambuco, Araripina. Arezinha aqui, da hora, ó. Olha a casa como é que é. Uma área bem bacana, viu? Um show de bola. Toda cercadazinha. Deixa eu ver quantos fios de arame tem aqui pra você ver. Bem bacana, bem localizada, viu? Não vai ficar na descrição de vídeo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 fios de arame, ó. Você vê como é bacana. Aqui é a do vizinho, ó. Terra boa, ó. Vizinho plantou mandioca aqui, ó. Como é legal. Ali tem um amigo, ó. Tá meio brabo. Olha a casa como é boa. Veja que lugar show. Bem situadazinha. Olha, galera, bem da hora, viu? Casa bem bacana. Eu vou mostrar aqui dentro pra você ver, ó. A estrutura, ó. Casa nova. Bem bacana, ó. É porque não dá de mostrar pra ali, galera, que o sol tá baixo, ó. Olha o resto do sol. Candia. Ali à frente. Vou mostrar o passo a passo aqui. Olha. Bacãozinho aqui. A sala. Aqui a porta da frente. Ainda vou mostrar aqui, ó. Passa a estrada principal aqui, ó. Lugar bem bacana, viu? Uma salazinha aqui. Aqui um quartozinho, ó. A cozinha. Salinha de despensa aqui.
Muito bom aqui. Galinheirinha ali, ó. Cisternazinha aqui, ó. Um depósito d'água chama cisterna, que eu sempre mostrar pra vocês. Bem bacanazinha aqui. Uma caixa d'água aqui, ó. Banheirozinho. O amigo ali tá bravo. Pezinho de acelora, ó. Pimenta. Vou mostrar aqui pra vocês verem aqui, ó. Vocês querem acompanhar a filmagem aí, a resenha do cachorro, o medo que eu passei um dia desse. Olha aí, galera, ó. Galinheirozinho, ó. Tem outra aqui, ó. E ela vai lá, galera, ó. Vai lá, aperta aqui os pés de pau, ó. E volta no lugar que ela planta aqui, entendeu? Que ela tirou bastante feijão esse ano, ó. Milho, tô vendo que ela plantou ali, ó. Bem bacana. Casa grande mesmo, ó. Sítio Serra da Aperto, tem várias. Dá um ponto de comércio, galera, olha. Os vizinhos, você vê. Puxar a imagem aqui pra você ver. Olha aí os vizinhos, ó. Lugar bem bacana, bem da hora, viu? Vou dar uma volta aqui, um giro aqui pra vocês verem. Lugar bem habitado, né? Lugar aí desabitado. Lugar bem da hora. E aí, show de bola, viu? Tem pé de mamão, galera, ó. Malva. Pezinho de jaca aqui, ó. Muito bom. Aqui é o chuchu, galera, que eu sempre tenho mostrado pra vocês, ó. Olha como está dele ali, ó. Aqui são 4.500 metros quadrados, galera. Dá quase um hectare. Muito bom, viu? Aí, ó. Um sítiozinho pra comer, uma chácara bem legal, viu? Tem um tipo um banheirinho aqui, ó. Puxaram o pizinho dele aqui. Dá pra você ver, ó. A casa bem legal. Aqui é os vizinhos, ó. Toda com 11 fios de arame, ó. Você vê uma, aqui é a mandioca brava que a gente chama, ó. O vizinho plantou aqui, é a mesmo, o clima, a mesma terra, ó. Olha como tá bonito, ó. E, ó. Maravilha. Interessado, chamar a gente aí. Vou deixar na descrição aí que a gente faz negócio. Outro pezinho de jaca. Pronto, agora. Aqui é o que eu sempre mostro pra vocês, como é gostoso demais. Esse aqui chamou Andu. Ué. Tá maravilha. É o feijão de pau, galera. Olha, vocês viram. Demonstrei por dentro, bem legal. O precinho aqui chama a atenção, viu? Apenas 60 mil reais. Casa toda nova, de alpendre. Bacana, bacana. Plantio de coco, ó. Na frente. Coisa boa, viu? Interessado, procurar a gente aí. Canal Filhas Evento, canal
Wilson Souza Variedades no YouTube. Show de venda, graças a Deus, tá sendo um sucesso. Se inscreva, curte e compartilha aí para cada vez mais nos fortalecer, galera. Agradeço a vocês pela força que vem nos dando cada dia. Primeiramente Deus, segundo a vocês, porque sempre é importante. A força de vocês é o necessário. Primeiramente Deus, segundo a de vocês. Sempre nos deixa aquele joinha, que você gosta, que não gosta, deixa para nos fortalecer. Beleza, galera? Dizer a vocês que aqui foi mais um pequeno vídeo para o canal Feiras Evento, canal Wilson Souza Variedade no YouTube. Se inscreva, curte e compartilhe. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Dizer mais uma vez a vocês que quem tem a chácara, sítio, fazenda, que tiver interesse que a gente divulgue, entrar em contato conosco aí, que a gente estará agendando uma visita. E dependendo da distância, isso fazendo uma visita aí ao proprietário, sem medir esforço. Desde já agradeço, forte abraço a todos, fico todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!